Fala galera, beleza com vocês? Tudo tranquilo, tudo na paz? Vamos iniciar um diagnóstico nesse Honda Fit. O cliente relata que esse carro tem um barulho pelo motor, tá? Relata que esse carro tem um barulho pelo motor. Relata que esse carro tem uma oscilação, né? Quando ele para no farol, o giro vai lá em cima, ou às vezes cai muito lá embaixo, né? E o motor fica tremendo, e isso está incomodando ele, né? Então eu vou mostrar para vocês, alguns testes que a gente fez nesse carro aqui, tá? E o que nós vimos de errado no carro, beleza? E aí a gente vai dar prosseguimento e vocês acompanham aí, tá? Lembrando a vocês que quer fazer treinamento presencial de osciloscópio, no mês 8 vai ter treinamento de osciloscópio, tá, pessoal? Então fica ligado aí, beleza? Me chama no WhatsApp 11 961 14 18 10. Outro detalhe, tá? Nós vendemos toda a linha de ferramenta, tá, pessoal? Transdutores, osciloscópio, pinça-cope, máquina de fumaça, teste de bateria, década resistiva, super injetor de sinal multiprof. Então, quer comprar uma dessas ferramentas, quer equipar a tua oficina para ter diagnóstico mais rápido, mais preciso? Me chama no WhatsApp que tá na tela aí, que é pra gente bater um papo e te fazer um preço bacana para você equipar a tua oficina, tá bom? Eu não sei se vai dar certo, tá? Mas eu quero deixar para vocês aqui um jeito de vocês mostrar credibilidade com o cliente de vocês, tá? Beleza? Eu quero que vocês mostrem credibilidade para o cliente de vocês, tá bom? Porque isso muda o jeito que o cliente te olha. Não importa se tu tem uma oficina que cabe 1000 carros, não importa se tu tem uma oficina que cabe só um carro. Carro é carro, o procedimento de trabalhar é o mesmo, tá? Então tenta agradar teu cliente, tenta mostrar pro teu cliente que tu tá fazendo, tá? Beleza? Então, durante esse vídeo fique atento que eu vou dar uma dica bacana para vocês aí. Nível de água muito baixo, tá vendo? Vazamento de óleo é bem difícil de dizer de onde tá vazando, ó. Mas se você for olhar aqui, ó, essa válvula aqui, ó, ela tá suja de óleo ali, tá vendo? No pezinho dela aí, tá vendo? Dá pra ver claramente aqui, ó. Aqui no pezinho dela aqui, ó. Ó, dá pra ver ali, ó. Ó, tá vendo? Sujo de óleo ali. Como não tem vazamento de óleo, não tem vazamento ali na tampa, tá vendo? Ao redor da tampa ali por dentro. Aparentemente todo esse óleo que tá aqui, ó, tá vendo? Todo esse óleo que tá aí, aparentemente ele tá vindo daqui, ó. Tá até melado olhando por baixo, ó. Tá vendo? Aparentemente ele tá escorrendo, como ele fica tombado pro lado de cá, ó. Tá vendo que tá até sujo aqui em cima da coisa aqui, ó. Tá sujo aqui. Ele tá escorrendo daqui, caindo aqui e escorrendo ali pra cima ali, ó. Tá? Provavelmente é óleo do motor aqui, que tá saindo por essa peça aqui, ó. Entendeu? Beleza? Como vocês podem ver, ó. Duas entradas de ar no carro, ó. Tá vendo? Uma pela EGR, tá vendo? E a outra por aqui, ó. Ó, tá aqui nossa máquina injetora de fumaça, injetando fumaça. Uma ferramenta extremamente importante dentro de oficina hoje, tá? E a gente vê aqui, ó, escapando aqui, ó, pela EGR, tá vendo? Ó, aqui a gente tem uma entrada falsa de ar, tá vendo? E a outra aqui é normal, aqui é porque tá sem a tampa, ó, tá? Aqui tá aquela mangueira ali, ó. Tá vendo? Lembrando que eu tô injetando no coletor de admissão, tá? A fumaça eu tô injetando aqui no coletor de admissão aqui por trás, ó. Tá vendo? Ó. Aí, ó. Tá vendo? E aqui, escapando fumaça a rodo ali pela EGR, tá vendo? Aí, ó. Beleza? Uma fumaça que tá vindo aqui de baixo também, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó, ela fluindo aqui, ó. Ela tá vindo aqui de baixo, eu não sei de onde que tá vindo.
Ó. Ó, da onde a fumaça tá vindo, ó. Tá vendo aqui vazamento no cárter? Ó de onde ela tá saindo, ó. Tá vendo? Ó. Tá vazando fumaça aqui, ó. No retentor do virabrequim, ó. Tá vendo? Aí, ó. Por isso que tá esse vazamento aqui, ó. Aí, ó. Tá vendo? É daqui que ela tá saindo, ó. Tá vendo? Por isso que tá esse vazamento de óleo monstro aqui, ó. Pelo cárter, ó. Tá vendo? Vazando aqui no retentor do virabrequim, ó. Tá vendo? Lá em cima também, ó. Ó, escapando fumaça lá em cima. Aí, ó. Tá vendo? É uma ferramenta que é indispensável, né? Para ver vazamento de óleo no motor, tá? E aqui em cima, aqui, ó. Ó. Por aqui, tudo tranquilo, ó. O maior vazamento mesmo tá aqui, ó. Ó. Vindo lá debaixo do retentor do vira e aqui na EGR. Tá vendo? Acabamos de ligar o carro, ó. Olha aí, ó. Tá vendo? A rotação do motor. Os parâmetros. Aí. Estamos aqui fazendo o diagnóstico, ó. Colocamos o transdutor de vazão de bico ali na entrada, o combustível tá vindo, tá entrando aqui. Aqui na tela, ó. Vamos prestar bem atenção. Vamos ficar olhando aqui, ó. Cadê? Esse bico aqui, ó. Ó. Olha aqui de novo. Tem dois bicos, ó, dando menor amplitude, tá vendo? Ó. Diminuindo o tempo e deixando só os 4 bicos, a gente pode ver aqui, ó. Os dois, ó. Perdendo aqui, esses dois, ó. Tá vendo? Bico 1, 3, 4 e 2, ó. Tá vendo? Ó. Aí, ó. Ó. Dois bicos perdendo pressão. Tá aqui, ó. Ó. Tá vendo? Pode ficar, ó, fica de olho nesses dois bicos e esses dois aqui, ó. Ó esses dois, ó. Tá vendo? Esse transdutor em mangueira emborrachada assim, ó. A efetividade dele é um pouco, né, ruinzinha. Mas quando a gente faz um adaptadorzinho assim, ó. Que eu fiz aqui, coloca a mangueira, coloca ele na mangueira, pronto. Pega tranquilo, ó. Beleza? Pode ver que o motor é um pouco trêmulo, ó. Tá vendo? Aqui ele tá balançando devagar no vídeo, mas pra mim aqui é bem rápido, ó. Tá vendo aí, ó? O motor é um pouco trêmulo, né? Mostrando a deficiência de 2 injetores, ó. Tá vendo? Aí, ó. Beleza? Vamos aproveitar que nós estamos fazendo aqui a medição dos bicos. Jean, mede a temperatura dele, por favor, Jean. Jean vai medir a temperatura do catalisador para nós, ó. A gente vamos filmar essa medição, tá? Para vocês poderem ver que o catalisador desse carro também, ele já era. Despedemos um pouquinho, tá, gente? Aí, ó, a entrada do catalisador, ó. Tá vendo? Dá 120, 121. Agora coloca na saída, gente. Colocando na saída, ó. Ó. Coloca no corpo do catalisador pra ver. Isso, afasta mais a pistola. Isso. Lá, ó. Não importa onde procure, nunca vai dar mais quente do que a entrada. Coloca lá naquela juntinha ali na solda ali. Coloca depois da solda. Ó.
Coloca na solda de novo. A solda, a temperatura aumenta, ó. Ó, tá vendo? Mas nunca dá mais quente do que a entrada, ó. Tá vendo? Bota na entrada de novo. Entrada do catalisador, ó. Olha lá, ó, 115. Mira bem na entrada, bem na entradinha aí. Isso. Aí, ó, 123, ó, 124. Tá vendo? 122. Beleza? Pronto, gente, tá bom. Então, o catalisador desse carro também já era também, tá? Catalisador ruim. Tem possível defeito aqui em 2 bico injetores, tá? 2 bico injetores aqui injetando menos. Beleza? 2 bico injetores injetando menos. Beleza? Após nós verificar e ver que tinha um defeito nos bico injetores, né? A gente vamos aqui pegar o sinal da sonda também, ó. Ó pra aí. Tá vendo? Rica. Ó pra isso. Pobre, tá vendo? Estamos pegando a sonda antes do catalisador, ó. Pobre. Ó. Rica. Ó pra isso. Só dá 2 pulsos na tela. Tá vendo? Olha aí. Acelera ele ali pra mim a 2000 RPM, gente, por favor. Vai. Acelera e segura. A 2000. Pronto. Pode desligar ele. E a sonda tá com tempo de resposta bem alto, né? De rica para pobre, ó. 692 milissegundos. Tem ponto aqui que tá dando 800, 700 milissegundos, tá? Tá muito fora isso aqui. De pobre para rica, pode ver que é mais em pé o sinal, tá vendo? Ó? Aqui, ó, mais retinho. Então, o tempo de resposta tá bem menor. Mas de rica para pobre, você pode ver que ele tá mais inclinado, ó. Tá mais inclinado, ou seja, ele tem a sonda tá tendo um tempo de resposta muito alto mesmo. Segundo o cliente, falou que essa sonda é nova. Enfim, né? Nova ou não, tem algo errado com essa sonda, tá? Tem algo de errado com ela aqui. A gente precisa dar uma averiguada nessa sonda, se está aplicada correta, se não é a sonda aplicada errada, numeração errada. Tem algo de errado nessa sonda, tá bom? Aí, meu amado, ó, teste de bico, tá vendo? Eles dão um pouco mais baixo, ó. Tá vendo? Aí, ó. Beleza? Deu uma diferença mesmo. E aqui, ó, a gente já limpamos, tá? Já colocamos aqui, ó, já fizemos a limpeza. Colocamos lá, ó, e olha aí, ó. Tá vendo? Dando diferenças, tá vendo? Esse deu de um jeito, esse deu de outro, esse já deu de outro e esse já deu de outro, tá vendo? Tem diferença de um bico pro outro aí. Beleza? Ó. A diferença é pouca, né? Mas isso já causa aquela famosa tremidinha no motor, né? Aquela tremida fraquinha no motor ali, tá bom? O carro aqui dá um trabalho danado para pegar o sensor de fase, ó. Sensor de rotação fica aqui embaixo, ó. Sensor de rotação dele, tá vendo? Tá aí. E sensor de fase fica aqui, ó. Ele tá ali atrás aqui, ó, tá vendo? Olha lá, ó.
do conector vermelho, pino vermelho ali, ó. Ali atrás, ali, ó. 3 fios. O fio de sinal é o amarelo. O amarelo é o de baixo, né? É. O amarelo é o de baixo. Tem o fio de cima, o do meio e o de baixo. É o fio de sinal. Esse sensor é alimentado com 12 volts e emite o sinal de 5 volts. Beleza? Tá aí, ó. Sensorzinho sincronismo do Honda, sem desmontar nada, só com o osciloscópio na mão. E olha só, ó. Tá vendo? Sincronização perfeita. 100% sincronizado aí o carro aí, ó. Tá vendo? Sincronismo perfeito aí, 100%. Beleza? Aí. Se tiver algum problema aqui, sincronismo não é. Beleza? Vamos que vamos. Coloquei aqui, ó. Tô com o calibre de lâmina 0,25, tá vendo? Olha lá, ó. Tá vendo? Ele entrou um pouquinho lá, ó. Tá? E pede de 0,15 a 0,20 no máximo. E a de 25 aqui, ó, tá entrando, ó. Tá vendo? Se a de 25 tá entrando, essa aqui tá, a de 15 vai entrar também e de 20 vai entrar. Vamos pro outro aqui. Olha lá, ó. Com ainda a mesma 0,25, tá vendo? Olha lá, ó. Tá vendo? Olha lá, ó. Tá vendo? Ela passou, ó. Aqui eu vou testar logo pela 0,30 logo pra ver. Olha lá, coloquei a de 0,30, ó. Ó. Entrou de boa, tá vendo? Ó, 0,30. Eu vou pra 0,35. Olha lá, coloquei a 0,35, ó. Entrou de boa também. Olha lá. Ó. De boa. Tá vendo? 0,35, ó. Deixa eu achar aqui. Aí. Ó. Tá vendo? Clarear aqui. Olha lá dentro lá, ó. É mole um negócio desse, mano? Pra um cabeçote que acabou de ser feito, né? Isso não pode acontecer, ó. Soltando com a mão, ó. Ninguém precisa soltar esse parafuso pra tirar essa tampa aqui, não, ó. Entendeu? Não precisa tirar, ó. Entendeu? Ó pra isso, ó. Ó. Ele é um parafuso de retenção de óleo, ó. É um parafuso de retenção de óleo e tá solto, ó. Entendeu? Com certeza ele fica dando fuga de óleo por aqui, ó. Entendeu? Ó pra isso. Olha só, pessoal. Olha o motor como tá, ó. Dormindo, ó. Ó. Olha pra isso. Não tem tremida nenhuma, ó. 0% de tremida, ó. Tá vendo, ó? Lindo, lindo, lindo. Ó o sinal da sonda depois que fez a regular de válvula, trocou os bicos. Ó. Nós já vemos 2 pulsos na tela, ó. Vamos esperar o carro esquentar e eu já volto com vocês aí pra vocês verem, ó. Essa sonda realmente não tem jeito, né? Essa aqui a gente tem que trocar, porque os tempos de resposta dela continua alto, tá? Depois que trocou os bicos no scanner, o tempo de injeção mudou, tá? O tempo de injeção agora tá bem maior do que estava antes, né? Tá bem bacana. Agora o carro tem mais força, mais combustível, mais desenvoltura, né? Mas o sinal da sonda melhorou em questão de... você pode ver que ficou um sinal limpo, ó. Ficou um sinal limpo. Tá vendo, ó? O sinal da sonda ficou um sinal limpinho. Tá vendo? Bacana. Comparado ao sinal anterior a esse. Porém, a gente vê que o tempo de resposta dela continua a mesma coisa. O maior, né? O maior ainda. O que melhorou no carro? A oscilação lá não tem mais. A tremida do motor não tem mais. Aquele barulho de check, check, check também não tem mais, né? Ficou bem reguladinho as válvulas, bem bacana. E agora, né? O cliente andar e aí ver como o carro vai se comportar, tá? Esse ficou do agrado dele. Para mim ficou bom, né? Dentro da medida do possível, né? Não foi trocado o catalisador do carro. Também a gente tem certeza que o catalisador não está funcionando. O cliente falou que está na garantia. Talvez ele vai tirar e mandar para garantia. Não foi tirado o vazamento de óleo, né? Depois ele volta para tirar esse vazamento de óleo aí, tá?
E a sonda lambda também precisa ser trocada, tá? E nesses carros, a gente sabe que sonda lambda, ela tem um papel fundamental, né, para esse câmbio. Porque quantos carrinhos desse aqui eu não já peguei com possível defeito na transmissão e o defeito era a sonda lambda, tá? Então a sonda lambda, ela muda o mapa da injeção ali, fazendo com que o motor trabalhe de forma, muitas das vezes, irregular. E se o motor trabalhar de forma irregular, o câmbio é tocado, né? O câmbio é tocado pelo giro do motor. Se o motor gira irregular, o giro do câmbio vai ser irregular. Então, os sensores do câmbio vão pegar isso e vão deixar o câmbio trabalhando de forma irregular também. Beleza? Então, esse é o resumo desse fitzinho aí, hoje aí, tá? Vamos ligar da primeira partida. Acabamos de ligar. A luzinha ali tá frio, ó. Vamos sair com ele frio mesmo. Coloquei em D. Ó, saindo com ele frio, ó. Ó, parei, ó. Ó o ponteiro lá, ó. Tá vendo? Vou sair de novo, ó. Ó, ele tá frio. Ó lá a luzinha azul na esquerda lá do vídeo, ó. Ó, dá uma acelerada mais alta. Vou parar, ó. Parei, ó. Tá vendo? Ponteiro fixo. Tá vendo? Ele pode dar uma subidinha, pode dar uma descidinha, não tem problema, tá? Ó, parei, ponteiro fixo, tá vendo ali, ó? Tá vendo? Então o carro tá andando certinho, não tá tendo problema nenhum, né? Tá bacana. Ó, vou entrar, ó, no portão. Ó, entrando no portão da chácara. Ó, vou parar, ó. Ó, parei, ó. Ó lá, ó. Tá vendo? Beleza, pessoal? O carrinho já tá aqui. Pronto para ir embora, né? Não ficou pronto do jeito que eu gostaria que ficasse pronto, porque quem manda no final é o cliente, né? A gente somos só o profissional e o cliente decide o que ele faz. Às vezes às vezes a condição do cliente naquele momento não é propícia para ele fazer tudo, tá? Mas a gente tenta se ajudar, né? Nós tenta se ajudar, nós tenta fazer a coisa do jeito mais certo possível, né? Mostrar para o cliente ali o que é mais útil, né? Pô, isso aqui tem que ser feito até agora, não dá para esperar, né? Beleza, mas tem coisas que dá para esperar um pouco mais, né? Então o cliente deixa o carro, a gente faz um serviço. É fogo, cara. Eu tô gravando o vídeo e meu irmão tá passando ali com o sobrinho, com o filho dele, ó, e fazendo. Meu, tu não tem vergonha na cara, não, cara? Mentira que ele tá falando. Eu tô tentando ficar sério no vídeo, cara. Pô, me desculpe aí, viu? Passa reto, velho, vá. Siga seu caminho, vá. Aqui é assim, galera. Aqui a coisa acontece, né? Aqui é oficina, é família, todo mundo junto, tá? Já que tá aqui, vamos mostrar um pouquinho pra vocês, pra quem não conhece ainda, tá? Esse carro aqui tá indo embora agora sábado, amanhã, né? Hoje é sexta-feira. Olha lá, ó. Aqui é família, todo mundo junto. Tá vendo? Minha família toda mora aqui. Tá vendo? E vocês que vêm pro treinamento presencial, vêm pra aqui, né? Olha, pessoal, antigamente a galera vinha pro treinamento presencial, né? E se acomodava aqui, né? Você que já veio aqui fazer um treinamento, né? É muito fantástico, né? Já teve pessoas que veio aqui para o treinamento de osciloscópio e transdutores do Rei dos Carros, tá? Já vieram aqui fazer treinamento, muito top o treinamento. Já vieram pessoas aqui pro treinamento do Paulo de Lamar, canal de caixa, vieram aqui também. Já vieram aqui inúmeras pessoas fazer treinamento da Ex-Mecânica diretamente comigo, tá? Já vieram aqui também, tá? E aqui a gente dava café da manhã, almoço, janta, acomodação, né, pessoal? Tudo aqui, né? Mas é assim, o governo sai, o governo entra, tudo fica muito caro, né? E aí a gente tem que fazer reajuste nas coisas, né? Então, assim, se você já veio aqui fazer treinamento, né? Deixa um comentário aqui, ó. Eu estive aí. Comenta aí, aqui no vídeo. Eu estive aí.
Beleza? Um abraço para toda a galera que acredita no meu trabalho, que já vieram aqui fazer treinamento, saíram daqui super perfeitos, super maravilhados, né? No último treinamento que nós fizemos agora, nós praticamos tanto que os alunos, domingo, meio-dia, os caras já queriam ir embora, já se deram por satisfeito, falaram, meu, aqui agora tá tranquilo, né? É o aluno que diz, não é o professor que diz, é o aluno que diz, tá bom, eu já aprendi, né? Chega, né? É maravilhoso demais, tá? Mas enfim, o carro vai voltar depois pra gente fazer mais uns ajustes, né? Trocar um catalisador, um negócio que precisa ser feito, mas aí ficou ao critério do cliente. E você que tem teu carro e quer trazer para a Ex-Mecânica, é só chamar nós no WhatsApp 11 961 14 18 10, trazer teu carro, porque aqui nós cobra, tá? Se tu quer de graça, não vem não, tá? Se tu quer de graça, não vem. Tá bom? Agora, se tu tá com aquele problema que ninguém acha o defeito, tu tá sofrendo aí e tu quer mecânico honesto, tu quer mecânico de qualidade, mecânico que vai fazer um serviço bacana no teu carro, chama a gente no WhatsApp 11 961 14 18 10. Lembrando que nós não somos únicos, tá? Existem inúmeros mecânicos muito top. Para de ficar achando que todo mecânico é enrolado, que isso e aquilo, não. Tem, ó, os mecânicos enrolados não falam para nossa classe, tá? A cada 1000 mecânicos, eu posso dizer que 2 é enrolado. E se você cair num desses 2, você tá ferrado. Então, como toda profissão, né? Como toda profissão, sempre tem aqueles caras que não são profissionais na área, tá bom? Mas estamos juntos. Deus abençoe a vida de cada mecânico nesse país. Deus abençoe a vida de todos vocês, no mundo também, né? Mecânico no mundo todo, que nos assiste também. Então, Deus abençoe. Fui. Tá? Até o próximo vídeo. Aí, galera, para montar os PDF, eu utilizo esse aplicativo aqui, ó. Tá vendo? O CanScan. Tá vendo? Para montar foto, as fotos, você pode usar qualquer aplicativo que vocês quiserem aí. Tem muito aí aplicativo editor de fotos, tá bom? Mas para montar o PDF, que é importante, é esse aqui, ó. Eu monto as fotos, depois eu venho aqui, ó, no CanScan. Quando eu entrar aqui no aplicativo, tá vendo? Tem os PDF aqui, ó. Ó, aqui, ó. Ó, diagnóstico Siena, Captiva, Honda Fit orçamento, tá vendo? Aí eu venho aqui, ó. Clico aqui, ó, no PDF que eu criei. Ele fica pedindo para tu fazer a opção Premium, mas tu não precisa assinar nada. É gratuito, tá, pessoal? Tá aqui o PDF que eu fiz, ó. Olha aí, ó. Então aqui, galera, ó, tá vendo, ó? Todas as imagens que tá no PDF, tá vendo, ó? Todas as imagens que tá no PDF. É gratuito, tá? Se você quiser comprar a versão Premium, ele não vai colocar a marca d'água deles na imagem, beleza? Tudo aí pra vocês, ó. Então vocês baixam esse aplicativo aí, tá? E vocês consegue montar o PDF de vocês, é gratuito, não vai gastar papel, não precisa de impressora, é só pegar e mandar para o cliente de vocês, que o cliente de vocês vai ficar felizão na hora de receber um PDF mostrando para ele, né, tudo que você encontrou de forma irregular no carro, tá vendo? Manda o PDF no WhatsApp dele, ó, tá vendo? De forma fantástica e fica top, beleza? Ó, mostrando aqui o TVC, ó, a parte de baixo deu boa, tá vendo? A parte de baixo deu boa, o TVA também deu bom, tá vendo? Ó, tá vendo? Olha aí, ó, os bicos injetores, a bomba de combustível, ó, tá vendo? O diagnóstico da bomba de combustível, tudo certinho, ó, pressão ok, tá vendo? Deu 3.6 bar, olha aí, ó, 7.000 RPM, tá vendo? A medida da sonda lambda, catalisador, tá vendo? Um PDF desse aqui, onde o cliente for e mostrar para uma outra oficina o que ele fez na tua oficina, fica top. E não tem como tu não ganhar um cliente tu tratando ele desta forma, tá? Isso gera credibilidade pro teu cliente aí, tá bom? Abraço a todos, espero que vocês tenham gostado, tá? Fiquem todos com Deus. E no final agora eu vou deixar para vocês um vídeo que eu fiz. De tudo isso aqui eu imprimi na impressora. Vocês podem fazer isso também, caso prefira. Você imprime, grampeia e dá na mão do teu cliente também, beleza? É uma opção que vocês podem fazer, beleza, galera? Abraço.